sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos aqui, ó, na Praia da Barra, domingo, um dia lindo, ensolarado. E estamos aqui mais precisamente no Quebra-Mar. Vamos curtir essa praia comigo? Estou aqui, gente, ó, no Quebra-Mar. Tá vendo? Aqui tem muitos restaurantes, tá? Além da beleza, né, dessa Pedra da Gávea aqui, ó, maravilhosa, né? Um verdadeiro cartão postal aqui do Rio de Janeiro. Só que quando você quiser vir tomar banho aqui, gente, essa água aqui não é muito apropriada, tá? Aí eu te indico tomar banho lá pro posto 3, procurar o posto 3. Tá vendo? Bem mais lá embaixo. Vamos andando aqui pelo Quebra-Mar. E aqui é um verdadeiro cartão postal, gente, esse lugar. Logo ali na frente, ó, vocês notam as duas ilhas aqui, ó, que são chamadas de Ilhas Tijuca, né? Que compõem esse belíssimo cartão postal, que é a Praia da Barra. Alô, Bronzer! O que é que vocês mais gostam de consumir assim na praia? Né? Eu adoro água de coco, gosto de uma limonada bem gelada, né? Uma Coca Zero. Mas eu sei que tem muita gente, muitos cariocas que adoram mate gelado na praia, assim como comer biscoito Globo, né? Tem muita gente que gosta de consumir isso na praia. Eu sou mais da castanha, né? Eu adoro trazer um petisco assim para a beira da praia, uma fruta. Uma maçã, uma uvinha. E adoro água de coco, Coca Zero, como já falei. Então, deixa aqui nos comentários pra gente matar essa curiosidade, né? Ver o que é que vocês mais consomem assim na praia. Já dei o meu mergulho aqui, o mar tá uma delícia, a água tá com uma temperatura muito agradável, então eu já aproveitei, né, para renovar as minhas energias e começar a semana com astral lá em cima. Já estou aqui no calçadão, gente, indo pegar meu carro para ir para casa. E lembrando, gente, que aqui no calçadão, aqui no, na Praia do PV, tem muitos restaurantes, muitos barzinhos que você pode passar o dia todo assim para esperar o pôr do sol, que é a coisa mais linda. Dois mil anos depois. Chegamos aqui na peixaria, que a gente tá desejando almoçar um peixe. Alguns momentos depois. Já acabei de comer aqui, ó, um peixinho que eu tava desejando. E agora eu tô aqui, ó, com o meu pitioquinho preguiçoso, dorminhoco. A gente só faz dormir. Tá um tempinho tão bom pra dormir, né, filho? O tempo virou aqui e ele só quer saber de ficar aqui cochilando, dormindo.
finalizando mais um vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar o domingo comigo. Se você gostou desse vídeo, clica no gostei. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Me segue lá no Instagram. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!